Em relação ao grupo das infecções sexualmente transmissíveis, a grande infecção é a infecção pelo HIV, né, que apareceu no início dos anos 80, né, provavelmente iniciou essa epidemia na África nos anos 70, mas expandiu pelo mundo a partir dos anos 80. Ah, nos anos 80 era uma loucura, né? Eu me lembro muito bem que de repente era festa, festa o dia inteiro, festa todos os dias, e de repente apareceu uma doença nova que ninguém conhecia, as pessoas começaram a ficar doentes, não tinha tratamento, ninguém sabia o que era direito. Sabia que era, todo mundo dizia que era AIDS, que era praga dos gays, né? Que era, todo mundo dizia que era só homossexual que pegava. E aos poucos, muitos amigos foram morrendo, né? Sem tratamento, que não tinha menor tratamento para as pessoas. Ficou uma coisa meio como se fosse há 100 anos atrás, leproso, né? E as pessoas, mesmo assim, as pessoas continuavam fazendo suas festas e tudo, até a hora que começou a chegar, a coisa começou a se aproximar da gente, né? Os amigos da gente, os colegas de teatro. Me lembro que o primeiro, uma das pessoas mais conhecidas que trabalhava comigo, Fernando Zimpec, um grande cenógrafo, de repente morreu, ficou doente, não tinha tratamento. E era uma coisa assim, ficava doente, da noite para o dia a pessoa morria, né? Um menino mesmo que trabalhou comigo, que até falo no meu filme, o Castanho Filme, nele, o Rogério Vencato, na peça Mãe, ele foi para São Paulo trabalhar, ele voltou, em questão de 48 horas ele morreu. Em 1982, foram identificados os primeiros casos de HIV no Brasil. Atualmente, a AIDS mata menos, mas cresce entre jovens brasileiros. Entre 2003 a 2013, os óbitos por HIV diminuíram 13%. Neste mesmo período, os casos de AIDS aumentaram 33% entre jovens de 15 a 24 anos. No Rio Grande do Sul, as taxas de casos e de mortalidade pelo HIV são o dobro da média nacional. As outras infecções são muito mais antigas, né? As uretrites, as ulcerações nos genitais, elas existem desde a antiguidade. Houve uma grande epidemia de uma nova IST por volta do final do século XVI, 15, aliás, 1495 mais especificamente. Houve a grande epidemia de sífilis, é, que foi o HIV da época. Isso tudo veio mal controlado até o aparecimento dos antibióticos. No instante que os antibióticos apareceram, esse grupo de infecções praticamente desapareceu, para retornar com muita força nos anos 60, ligado à grande alteração de comportamento sexual que houve nessa época, aliado ao fato, isso alguma coisa, alguns autores chamam atenção muito especificamente para isso, aliado ao fato dos sistemas, dos serviços ao público terem sido desmantelados nos anos 50 do século 20, porque se achava que não havia problema mais. Isso é uma primeira lição histórica que se tem em mente para não fazer a mesma coisa com o HIV. A AIDS foi um pesadelo dos anos 80 e 90. Talvez a doença sexualmente transmissível que mais amedrontou a minha geração na época. Era, digamos que a minha iniciação sexual foi nos anos 80 e foi exatamente na época em que os primeiros casos dessa doença, que nós não sabíamos exatamente o que era, começaram a se manifestar. Pessoas públicas começaram a ficar infectadas e teve o célebre caso daquele comissário de bordo. Os primeiros casos de AIDS foram diagnosticados em 1981. Relatos colocam o comissário de bordo, Guetan Dugas, como paciente zero na América do Norte. Ele teria contraído o vírus HIV na África e, quando soube da sua doença, a espalhou intencionalmente. Dugas, que era gay, tinha relações sexuais e só depois avisava seu parceiro sobre o vírus e que ambos iriam morrer.
E daí então a gente, como não sabia exatamente o que era aquilo, nós tínhamos muita aflição. E na época o preconceito era muito grande, porque como as pessoas não sabiam exatamente do que se tratava, elas achavam que a contaminação podia ser por contato, pelo ar, pelo beijo, pelo afeto. Assim, eu me lembro que o maior choque foi quando apareceu o Cazuza. Cazuza, que apareceu na revista Veja, assumindo que estava doente, que daí ali eu acho que aquele mudou muito a cabeça das pessoas, né? Pô, se o Cazuza, que é uma pessoa que tem dinheiro, tem posses, tá ali naquele estado e depois veio a morrer, eu acho que as pessoas começaram a se assustar um pouco. Que no início mesmo era uma coisa assim, era uma coisa meio longínqua, assim, artistas, alguns morriam de fora, assim, parece que não. Mas quando acontece perto de ti, assim, na tua casa, bem dizendo, teu ídolo, um ídolo da juventude, como era o Cazuza, eu acho que aquilo ali chamou muita atenção das pessoas. E eu lembro que algumas pessoas próximas, já na metade dos anos 80, começaram a ficarem infectadas com a AIDS e elas estavam perto de mim. Então, por exemplo, eu tenho um caso na minha família de um primo que faleceu com 27 anos de AIDS. Ele era bissexual. A contaminação também era através de agulha compartilhada, e porque na época era um modismo, uma certa forma, um modismo a aplicação da cocaína pela veia. E os primeiros casos também estavam ligados a pessoas que tinham uma bissexualidade muito aflorada. Eu lembro que um caso célebre de alguém próximo a mim, que foi o Caio Fernando Abreu, um grande amigo que eu tinha, que foi infectado e que ele não conseguiu vencer, porque ele foi até o início dos anos 90 arrastando o problema, até que ele faleceu. E além disso, pessoas famosas, como na época um caso que chocou as pessoas foi o Rock Hudson. Foi um assunto aqui, o Rock Hudson, porque ele era o protótipo do homem viril, do machão americano. E o que me salvou de não ser infectado foi que talvez eu tenha, como a minha iniciação sexual foi no início de que tudo, como tudo isso aconteceu, eu tenha ficado mais cauteloso, porque até então as pessoas estavam fazendo sexo sem preservativo. Alguns amigos que já têm doenças AIDS, enfim. Na cidade, assim, tem bastante caso, assim, que a gente ouve falar, né, então. E agora a pessoa que tem é uma pessoa acima de qualquer suspeita, esse que é o grande perigo, né? Pode ser qualquer um. Eu tive no passado vários amigos que tiveram DST, tive amigos que morreram de AIDS, nas primeiras ocorrências de AIDS na cidade. E é uma coisa que aconteceu, eu acho que hoje em dia o pessoal se protege bem mais, né? Como a doença está quase sob controle, as novas gerações, se você vai num chat de encontros, seja gay, seja não gay, as pessoas estão cada vez mais procurando sexo sem preservativo, sem proteção. É importante, sem dúvida nenhuma, mesmo caso no futuro a gente tenha uma vacina para o HIV, que as pessoas não deixem de usar preservativos, porque tem outras doenças também que são sexualmente transmissíveis, mas tem que se usar. Mas o HIV ainda hoje, ele não tem cura. As pessoas vivem muito mais, com uma excelente qualidade de vida, mas a cura ainda não está no nosso alcance. Hoje nós não podemos dizer que existe cura para o vírus do HIV. O problema disso tudo é que as outras infecções sexualmente
transmissíveis não são influenciadas pelos antirretrovirais. Então, o que, que está acontecendo? As pessoas liberaram-se da utilização do preservativo, que é uma estratégia individual e coletiva de prevenção, e passam a adquirir as velhas, a sífilis, as uretrites, a clamídia, a gonorreia, tricomonias, etc, etc, etc. Então, o que está se vendo hoje? Está se vendo uma diminuição gradativa das novas infecções de HIV no mundo inteiro, devagarinho. Cada área do mundo é diferente. Nós temos, por exemplo, no Rio Grande do Sul, com uma incidência da HIV mais alta que no resto do Brasil. Por quê? Não se sabe. E isso é uma coisa preocupante, porque o nosso estado, o Rio Grande do Sul, é o estado em que mais pessoas estão contaminadas com a doença. E agora começam a aparecer casos de pessoas portando outras doenças venéreas, como a sífilis, que é uma doença, anos 70, 80, que agora voltou com toda a força por virtude dessas pessoas não estarem se protegendo com o preservativo. Mas o HIV nos últimos anos, devido a essa grande quantidade de pesquisas e substâncias que estão surgindo para tratar esses pacientes, muita gente acabou deixando de lado, começou a ficar menos preocupado com o vírus do HIV. Ficando menos preocupado com o vírus do HIV, muita gente acabou parando de utilizar preservativo. E isso foi uma coisa muito errada, uma coisa muito danosa. Por quê? Porque outras doenças sexualmente transmissíveis, que muito pouco se falava, praticamente não existia mais, não digo praticamente não existia mais, mas que existia uma diminuição muito grande, como por exemplo a sífilis, voltaram de maneira importante. No meu consultório eu vejo um caso de sífilis a cada 15 ou 20 dias. E a sífilis tu consegues evitar utilizando preservativo. Então nós estamos numa época que existe uma certa tendência à estabilização, existe uma intervenção de utilização de antirretrovirais que provavelmente a largo prazo deve diminuir a incidência de HIV, mas ao mesmo tempo nós estamos vendo, por exemplo, um aumento grande dos casos de transmissão de sífilis da mãe para o filho. O ano passado, para dar uma ideia, só na cidade de Salvador ocorreram mais de 1.000 casos de sífilis congênita, que era uma coisa que não devia acontecer mais. O que mais se ouve falar mesmo é AIDS, né? Mas tem as outras que a gente sabe, DST, né? Uma relação sexual que no dia seguinte o homem se acorda, vai tentar urinar de manhã cedo, ou no dia seguinte, ou no outro dia, 48 horas depois, até 3 dias depois, ele vai tentar urinar e sai uma espécie de secreção de manhã matutina, como a gente chama de gota matinal, ele vai urinar, tem muita dor para urinar e sai uma secreção purulenta de manhã cedo, a primeira coisa que a gente tem que pensar é em gonorreia. Quando acontece isso 15 dias depois, e geralmente não é uma secreção tão branca, tão dolorosa que nem da gonorreia, mas 15 dias depois nós temos que pensar em clamídia. Essa uretra vai ficar danificada. E ficando danificada, ela começa a diminuir o calibre interno dela. E diminuindo o calibre interno dela, com certeza vai ser mais difícil de urinar. E sendo mais difícil de urinar, daqui a pouco a pessoa começa a ter uma diminuição importante e não conseguir urinar. E tem que fazer vários procedimentos, dilatações uretrais, muitas vezes até cirurgias para abrir a uretra. E a vida dessa pessoa fica muito ruim, a qualidade de vida piora muito. Mas não é só isso. Existem outros danos causados pela gonorreia e pela clamídia. E esses danos acontecem a nível de canal chamado epidídimo. A nível do testículo, acima do testículo, existe uma região composta por vários túbulos muito pequenos chamados de epidídimo. Causando obstrução epididimária, esse homem vai ter a passagem do espermatozoide dificultada. E sendo dificultada essa passagem, muitas vezes obstruindo, esse espermatozoide não sai. Então esse homem pode ter dificuldade para engravidar, sim. Se a pessoa tem uma noção do que ela está fazendo, ela vai usar camisinha. 50% usa camisinha, 50% não usa. Meus amigos usam. Foram bem orientados. A maioria não usa, porque não gosta e acha ruim, acha melhor sem. Eu acho que é assim ainda. Bom, eu acho que é essencial, né, usar, tanto que as campanhas divulgam bastante, mas ainda eu conheço bastante gente que diz que com eles não vai acontecer nada e tal, e costumam arriscar. Mas eu acho que pela informação todo mundo deveria usar. Olha, dos meus amigos, ninguém se expõe
comportamentos de risco, né? E todos se protegem usando camisinha. O pessoal que a gente costuma conversar sempre usa, está sempre preocupado com a saúde. Mas eu acho que a maior preocupação deles não é nem as DST, é tipo engravidar. Acho que a maior preocupação é essa, não tem muita gente que tem tanta consciência que pode se complicar. As pessoas trocam muitos parceiros, às vezes o cara está sob influência de drogas, alguns, então sob influência de drogas não se sabe qual é que é o nível de consciência que a pessoa tem para poder averiguar, bom, vou usar um preservativo ou não, essa pessoa pode ser uma pessoa de risco para mim ou não. Por que que temos tantas DSTs também? Tem um lado do comportamento, um lado de não usar preservativo, que a grande estratégia é o uso do preservativo e o sexo seguro, mas também é a proliferação das drogas. Por exemplo, a epidemia de sífilis, que está, assim, vamos dizer, dizimando, mas atacando violentamente os nossos bebês, está relacionado muito com o comportamento da mãe, no sentido de ter um parceiro ou ela própria ser usuária de droga e ter uma vida de rua, e essas pessoas acabam disseminando. Não são as únicas, vão ter gente de sociedade portando sífilis, tem médico portando sífilis, tem enfermeiro portando sífilis, tenha certeza, mas assim, não podemos esquecer que a proliferação das drogas está tendo um impacto nas doenças sexualmente transmissíveis e em doenças emergentes tipo tuberculose. Eu acho que ajuda sim a não se cuidar de usar drogas, porque às vezes acaba se esquecendo, né? Tá num nível tão alto da loucura que acaba esquecendo de usar o preservativo, enfim, de estar se cuidando. Acho que eles sempre usam preservativos, até porque, a não ser quando estejam embriagados ou esse tipo de coisa. Quando eles estão em sã consciência, eles usam, sim. A gente sai de casa com o pensamento de fazer isso aí, mas talvez na hora, depois de umas, aí já não pensa, né? Tudo que interfira no teu pensamento normal, né? Uma coisa que gere uma mudança de pensamento, tal, que nem álcool e drogas, pode afetar e fazer a pessoa esquecer ou achar que ele é inabalável e tal, e pode arriscar mais, assim, né? Por isso tem que dosar na hora de usar álcool e tal. O fato que nós estamos numa época muito boa em relação ao HIV, porque no mundo inteiro baixa, em várias áreas do Brasil baixa, as pessoas que não adquirem através da atividade sexual, elas adquirem através de utilização de drogas injetáveis com equipamento compartilhado, e isso existe em estratégias de redução de dano, ou seja, das seringas limpas, para que a pessoa não se infecte com HIV, para que tenha oportunidade de buscar uma cura para a droga adição, que é difícil, porque também não se sabe a causa, as causas são múltiplas, não se sabe. Na minha época de adolescente era tudo muito doido o negócio, né? Camisinha, muito pouco. Tanto que eu fiz o meu moleque de 17 anos foi nessa época aí. Né? Foi numa dessas assim. E tenho amigos hoje na minha idade que até hoje continuam assim, sem muita proteção, sabe? Que não são casados. Até casado também, que a gente sabe também, né? Conversando aí. E a gente tem que dizer que há uma emergência, um aumento do número de casos de DSTs entre os casais estáveis. Entre os casados, não tem que pensar que DST também é coisa de prostituta ou de homem, que há sistematicamente casais aparentemente estáveis que têm casos de DST. Então, usem preservativo. Eu, por exemplo, frequentando hospitais públicos, assim, tu vê, a coisa mais horrível é ver as senhoras de casadas, mães de família, avós, que os maridos são promíscuos, vão, saem com garotos de programa e chegam em casa, de transam com suas esposas e acabam infectando a esposa, né? Que não tem nada a ver uma pessoa. A pior coisa, para mim, a coisa que mais dói é ver uma pessoa de 70, 80 anos indo para o hospital para não saber o que tem. Ou, para mim, também é criança recém-nascida, que é uma dor, assim, dá uma dor, assim, ver aquelas criancinhas. E tem fases das doenças de transmissão sexual que são silenciosas. A sífilis tem períodos de latência sintomática que podem durar anos. E o próprio HIV não necessariamente tem manifestação clínica muito evidente. Muitas dessas doenças têm que ser cuidadas, porque isso aí pode ser realmente transmitido para o filho. O bebê sofre muito com a sífilis, tem graves alterações físicas, abortamento, morte fetal intraútero ou nascer com muitas sequelas. Principalmente no primeiro trimestre, que é no período que existe
a maior parte das malformações. É ali que essa criança está se desenvolvendo e está crescendo para formar todos os órgãos internos dela. Então, se uma doença, por exemplo, uma sífilis for acometida nessa mãe, pode passar sim para essa criança, e essa criança pode ter malformação no futuro, malformação muitas vezes cardíacas, que pode levar até a morte. A origem da sífilis é incerta, mas há indícios que ela surgiu há mais de 5 mil anos. Foi no ano de 1494 que a sífilis virou uma epidemia pela Europa, aparecendo entre os marinheiros de Cristóvão Colombo, em alguns monarcas europeus, e assim se espalhou pelos exércitos. A hepatite é outra DST que tem que ter muito cuidado na gravidez. A hepatite B é de transmissão sexual, é uma DST. E ela, sendo transmitida para o feto, pode causar doença hepática grave, cirrose ou câncer hepático, inclusive quando ele estiver na idade adulta. Então, a detecção na mãe da infecção e o tratamento com vacina e imunoglobulina no bebê permite que a gente bloqueie esse processo. Tem outras DSTs que podem atingir o bebê, não com tanta gravidade, mas podem. Por exemplo, a clamídia pode dar uma pneumonia grave no recém-nascido, se a mãe estiver infectada. O próprio vírus HPV, se a mãe tiver condilomas, pode causar um condiloma de laringe no bebê muito grave. O gonococo, a gonorreia, pode dar uma conjuntivite no bebê gravíssima, que pode levar à cegueira. Então é importante que esse casal, sim, se cuide também com relação à parte sexual. E aí dá para entender, porque muitas vezes, logo que a mulher está grávida, o que o ginecologista ele solicita? Exames pré-natais. É óbvio que existe o fator do politicamente correto, que as pessoas criam uma imagem para os amigos e para a sociedade, e que é a parte da hipocrisia, né, e a realidade. Então, se ele se expõe a esses comportamentos de risco e expondo a parceira a doenças, é errado e é muita irresponsabilidade. Naquela época não tinha essa coisa da Secretaria de Saúde, distribuição gratuita, tu queria camisinha, tu tinha que comprar. E era caríssimo, eu lembro que era muito caro. E tinha a vergonha, o medo, ninguém tinha coragem de comprar camisinha em farmácia, entrar no supermercado, comprar camisinha, tu ficava girando para lá e para cá, eu quero, no fim... A vergonha da pessoa acabava, não vou comprar, não vai ser comigo, aquela coisa, nunca vai ser comigo, né? Aquela desculpa, aquela violência, nunca vai ser na minha casa. O HIV, ele, com o uso do preservativo, não vai existir transmissão. Não houver contato de sangue e secreção numa relação sexual, não vai ter transmissão do vírus do HIV. Hoje em dia, felizmente, os preservativos, assim como todos os métodos anticoncepcionais, estão disponíveis pelo Sistema Único de Saúde. As pessoas chegam nas unidades básicas de saúde e dizem: eu quero preservativo, não precisa passar por consulta médica nem nada. Pegam tantas unidades e vão embora. Isso é prática, assim, corriqueira. Então, eu acho que depois que os órgãos governamentais começaram a distribuição gratuita, acho que começou a conscientizar as pessoas. Só que hoje em dia eu já acho que já deu uma maneirada e as pessoas começaram a relaxar um pouco sobre isso, porque é tanta essas informação, internet, informação errada, e as pessoas acham que daí vem remédio, aquele remédio de 24 horas que tu pode transar hoje, toma um comprimido amanhã, as pessoas acham que fico imune. Não é só HIV, eu acho que tem um monte de doença sexualmente transmissível. Tem quem costuma ter relações sem se precaver. Hoje em dia, principalmente com o advento do tratamento da AIDS, que
já ninguém mais morre de AIDS, o pessoal acha que deixou um pouco de lado aquele cuidado, sabe? O pessoal se cuidava, todo mundo se cuidava legalzinho, hoje em dia está meio largado isso aí. Eu tenho dois casos de amigos que me confidenciaram que estariam com AIDS. Um faleceu ano passado, que é uma coisa que me causou muita dor, porque eu fui, acho que, uma das primeiras pessoas para quem ele contou. Ele pegou a doença mais ou menos em 2000 e faleceu em 2014. Ele usava até interferon, que é uma droga fortíssima, que reconstitui os órgãos internos. E agora há pouco um outro caso. Então, quando essas pessoas me contam, eu fico muito, muito deprimido, porque é como se fosse comigo. Ninguém está livre. Acho que nesse momento as pessoas precisam repensar. Eu acho que é preciso continuar controlando isso com preservativo, com menos promiscuidade. E eu acho que, por exemplo, eu, como um sobrevivente a tudo isso, não me sinto um vencedor. Eu, inclusive, pessoas próximas a mim que estão ainda vivas e que estão contaminadas me causam muita tristeza, porque eu não tenho como resolver o problema delas a não ser ouvindo e dando carinho e apoio. Em primeiro lugar, o termo doença sexualmente transmissível é um termo muito usado para aquelas doenças que podem também ser relacionadas com relação, ter relação com relação ao sexo, mas também doenças que podem também muitas vezes não ter relação com o sexo. Eu vou dar um exemplo, por exemplo, HPV. O HPV é uma doença sexualmente transmissível, mas existem outras formas de contágio além do sexo com relação ao HPV. Por que a gente começa a falar do HPV? Porque o HPV é uma doença extrema, é um vírus extremamente importante, extremamente comum, mas que pode causar danos muito graves, principalmente na mulher. O HPV, por si só, levar ao câncer de pênis não é uma coisa muito frequente, é extremamente difícil até acontecer. Acontece se o homem não for cuidado, se o homem não for tomar banho, se ele não praticar a higiene da região da genitália, aí sim, junto com o HPV, ele pode ter uma chance maior de ter câncer de pênis, mas o câncer de colo de útero não. Esse está intimamente ligado com o HPV. E por que que nós nos preocupamos com o câncer de colo de útero? Porque o câncer de colo de útero mata. Assim como o câncer de boca, câncer da região da garganta, está também em alguns casos relacionados com o HPV. E são cânceres extremamente graves. Esses cânceres realmente de câncer de cabeça e pescoço são graves e pode levar à morte caso a pessoa tenha devido ao HPV. Felizmente está fazendo, por exemplo, a vacina contra o HPV, que o Brasil entrou no instante certo, absolutamente certo, ela é altamente eficaz, acabar com o câncer do colo do útero. Mas o Brasil tem uma tradição de vacinação muito longa, então o público gosta de vacina, tem que fazer um esforço sempre. Os homens na minha faixa etária sempre têm vários parceiros sexuais, não só homens, mas mulheres também. Para mim, eu tenho namorada, mas quanto a outros conhecidos ali, sim, sempre trocando uma ou outra, uma ou duas por semana. Quem opta hoje em dia por ser solteiro, uma das vantagens é poder variar os parceiros, né? As parceiras no meu caso, né? Então, eu acho que, acima de tudo, tem que ter a prevenção, né, Jaquita? No Brasil, por uma razão particular, os anos 60 continuam até hoje. De ter grande número de parceiros é muito grande. É, então, tu disse, não, risco é para quem tem atividade sexual sem preservativo. O número de parceiros, tanto faz. Não é bem assim. Então, essa discussão mais ampla de sexualidade, de tentar botar na mesa por que o número de parceiros, vale a pena ter número de parceiros, vai pegar uns 10, 15% da
população, por faixa etária, por fase de vida, por cultura, por valores outros individuais, que reduzirá, e isso vai ter um impacto também, não só no HIV, mas nas outras. Claro, junto com o preservativo certo. Preservativo muitas vezes até não previne a transmissão do HPV. Por quê? Porque o preservativo ele fica numa determinada região do pênis e ele não cobre por completo o pênis. Muitas vezes, se tiver uma verruga fora dessa região ou antes mesmo da penetração, o pênis entrar em contato com uma região que está sendo transmissora do HPV, essa pessoa vai se contaminar. 46%, isso é um dado americano, mas é um dado bastante interessante saber, 46% das mulheres, das meninas que estão no college, no terceiro ano do college americano, elas estão contaminadas com o vírus do HPV. E essa transmissão acaba muitas vezes transmitindo para o namorado, tem uma relação, ele acaba não estando mais com aquela menina, vai passar para outra e acaba virando uma bola de neve. Meu círculo de amigos geralmente é todos têm namorada, assim. É mais sério, assim. Durante as relações sexuais tem que usar preservativo, tem que tomar cuidado, não ter muitos parceiros. O que eu posso falar dos meus amigos é que a gente é um grupo mais fechado, não é muito ativo sexualmente. Então começaram mais velhos e nada de muita atividade, o pessoal fica mais em casa e tal. Então não é muito movimentado, assim. Né? Da parte das mulheres, elas são bastante ativas, assim, elas nunca tentam perder contato com amigos antigos e tal, e elas tentam se manter um pouco longe de relacionamentos duradouros, coisas assim, até para não se envolver tanto, porque tem toda a questão sentimental, né? É, elas têm bastantes parceiros, mas elas não querem manter relacionamentos longos. Elas querem focar em outras coisas, estudar, e não dá tempo, família, estudo, trabalho, acaba faltando. E como elas gostam muito de sair, elas são bem ativas, então... Eu não tenho muitas parceiras, eu tenho assim, uma que outra de vez em quando, mas quando eu tenho, sim, eu uso o preservativo normal. Meus outros colegas também, eles mais ficam às vezes e tal, mas até onde eu sei também usa. Tem os caras que são mais ativos e tem os caras que são menos, né? Vai fazer o quê? Tem aqueles que saem pra festa, sim, e tentam pegar alguém aí na noite e tal. Hoje se quer que a maioria das pessoas, e é um recado para as pessoas que estão nos vendo, façam o teste do HIV. Por quê? Porque, diagnosticado imediatamente, hoje se começa os antirretrovirais e as pessoas nunca vão ter AIDS. Quer dizer, AIDS vai ser uma coisa que vai desaparecer. Há um teste rápido, é por um coleta de sangue, nas próprias unidades de saúde, se faz um teste triplo para HIV, AIDS e hepatite C, tá? E hepatite B também. Corrimento vaginal, infecções de colo de útero, ulcerações genitais, isso atualmente tem que ter laboratório. Então a questão é onde se bota esse laboratório mínimo e tudo acho que no Brasil está andando para se botar naquilo que chama do nível intermediário. Não tem sentido algumas pessoas fazerem fila para ir num hospital, mas nessas unidades básicas e fazer uma intervenção para que os casos que não se resolvam nesse nível intermediário tenham acesso rápido ao nível especializado. Cada vez mais pesquisas para tratamento do HIV estão surgindo. E hoje o que a gente vê são muitas pessoas portadoras do vírus que têm uma qualidade de vida excelente, que não tem problema nenhum, mas sabem que são portadoras do vírus. Muitas delas têm até uma carga viral negativa, ou seja, a princípio estão sem carga viral. Mas isso não impede que talvez possa acontecer o crescimento novamente dessa carga viral, dessas pessoas terem mais o vírus e aí transmitirem. Então isso não quer dizer que a pessoa não vai estar transmitindo o vírus para sempre. Isso pode acontecer momentaneamente. A gente pede que as pessoas se testem e se tratem porque o número de vírus no sangue, no sêmen, na área genital baixa tanto que as pessoas passam a não transmitir mais. Isso é o que se chama de tratamento para prevenção, que o Brasil, o Ministério da Saúde, incorporou essa ideia, foi um dos primeiros países do mundo, há cerca de 2 anos atrás, 1 ano e meio, 2 atrás, e disse, sim, é isso, então vamos testar as pessoas mais cedo e a gente vai usar o antirretroviral para impedir a transmissão também. Uma pessoa portadora do vírus que se trate, controlando a carga de vírus que tem, chega num instante com o parceiro fixo, pode não usar preservativo mais. Existem medicações que estão vindo, que diminuem a carga viral,
para níveis quase indetectáveis. Mas mesmo assim, não sei se é de todo prudente dizer que já estão liberados para ter filhos. Eu acredito que ainda não é o momento. Muitos desses casais no qual o homem não tem uma carga viral negativa, ou seja, ele tem ainda vírus, existe como sim como fazer com que ele consiga engravidar a parceira. Evidentemente, se a parceira for positiva também, aí é uma situação um pouco mais complexa, requer muito mais detalhes e aí requer mais um aconselhamento até da pessoa que está tratando esse casal com portador do vírus do HIV. Mas se a mulher não for e o homem for, existe um tratamento sim para melhorar isso aí, para evitar com que passe então esse vírus do HIV para essa criança que está vindo ao mundo. Ele fica no líquido seminal, no plasma seminal, ele não fica dentro do espermatozoide. Não ficando dentro do espermatozoide, o que se pode fazer? Se pode limpar, lavar várias e várias e várias vezes esse líquido seminal, esse espermatozoide, para eliminar o líquido e ficar só com o espermatozoide e depois fazer um procedimento de medicina reprodutiva. A infecção pelo HIV ainda é intensa e crescente em algumas regiões do país. O sul do país tem preocupado muito em termos epidemiológicos. Mas, felizmente, o Projeto Nacional de Combate à AIDS ou HIV é reconhecido internacionalmente. O Brasil, através do SUS, tem um programa de detecção e combate à AIDS muito bom. Que todos os governos, desde o início da epidemia até hoje, todos, do General Figueiredo, a presidente Dilma, deram apoio à comunidade científica e às ONGs para ter uma resposta adequada. As medicações ofertadas para a AIDS, são as internacionalmente padronizadas no Brasil, igual a qualquer outro local. Na gravidez temos todas as medicações. Eu acho que os remédios atuais são melhores, é claro, houve um avanço, mas eles ainda têm muitas reações adversas e tem pessoas que têm até pesadelos diariamente tomando os remédios. Na forma também causa mudanças na genética das pessoas. Os remédios mantêm todo mundo vivo, que é espetacular, mas eles não são remédios distribuídos de para efeitos. Por que se usa? Porque se usa porque é melhor do que evoluir a infecção para AIDS. Agora, não é uma coisa se trate, não vai haver problema algum. Alguns efeitos que a gente sabia do passado, dos principais antirretrovirais, seriam alterações nos níveis séricos, dos lipídios, acúmulo de gordura abdominal, haveria uma relação maior com risco cardiovascular, lipodistrofia, que é uma alteração da gordura. Isso existe, mas não é a maioria dos casos. A gente tem, infelizmente, menos problemas do que problemas com essa medicação. Eu vejo que as pessoas estão cada vez mais se contaminando em virtude de que, como já tem uma solução paliativa para o problema, elas se jogam de cabeça num sexo sem proteção, e eu acho que não há ainda condições para que isso aconteça. A mulher, esteja grávida ou não esteja grávida, tem o problema da sua genitália ser interna, então muitas das manifestações são ocultas. E tem fases das doenças de transmissão sexual que são silenciosas. A sífilis tem períodos de latência sintomática que podem durar anos. Muitas mulheres não sabem nem que tiveram clamídia, porque muitas vezes elas podem ter um corrimentinho, ou muitas vezes não tem nem sinal nenhum, absolutamente nenhum sinal, nenhum sintoma, e aí quando vão tentar engravidar não conseguem. Fazendo esse exame pode mostrar uma obstrução ou completa ou parcial no nível de trompas. E aí essa obstrução faz com que esse óvulo não entre em contato com o espermatozoide, ou se entrar em contato e fertilizar esse óvulo, muitas vezes na volta, quando ele está indo em direção ao útero para se implantar a nível do útero, pode não acontecer essa implantação porque ele para no caminho da trompa. O tratamento utilizado de maneira correta, na época correta, vai evitar a formação dessas sequelas. Assim como, por exemplo, pacientes com sífilis, sem dúvida nenhuma, aumentando esse número de casos novos de sífilis, nós temos que fazer tratamento. E existe tratamento, sim, para sífilis. E o próprio HIV não necessariamente tem manifestação clínica muito evidente. As pessoas que têm HIV vão tomar esse remédio o resto da vida.
Talvez não o resto da vida, porque esperemos que apareça alguma coisa nova, e sempre aparece. Inclusive a minha irmã morreu de AIDS. Minha irmã, Regina, ela morreu, e só que quando ela morreu já tinha tratamento, só que ela pegou e disse que não ia, que não queria passar o resto da vida se tratando. Não ia passar o resto da vida tomando remédio. Boba ela, né? Porque a vida é tão boa, né? A mesma coisa que ficar tomando remédio para diabetes. A vida inteira tem criança, tem gente que nasce tomando injeção na barriga e vai morrer tomando injeção na barriga. Atualmente, eu não sei uma idade média, né, mas 15 anos já tá, já fez sexo, né? Começa com 15 anos, 16 anos. Acho que tem gente que já começa. Principalmente as novas gerações. Não é assim que as coisas vão se modificar. É preciso que haja o controle, senão as próximas gerações vão ser cada vez mais prejudicadas com isso. Em relação às DST, daí nós temos uma falha muito grande. Temos uma falha muito grande que, para citar um exemplo, por exemplo, no estado de Pernambuco, não existe nenhum lugar, para não dizer que não existe nenhum lugar, existe um médico no estado inteiro que atende uretrites, por exemplo, que é uma infecção importante. Então, isto nós vamos ver. O Ministério, ano passado, esteve envolvido nas novas normas, né, do qual, de maneira externa, eu estive envolvido, mas é uma atividade do Ministério, da comunidade científica e técnica toda. E vamos ver se isso possa ser expandido. A grande questão é se faz o atendimento da IST de forma integrada ou se faz o atendimento especializado. São vantagens e desvantagens. Se pulveriza o atendimento de forma integrada, a disponibilização de medicamentos fica muito difícil. As estratégias de combate às DSTs perpassam educação e saúde. Então, saber que elas existem e como elas se manifestam e como podemos preveni-las. Na prática, o sexo seguro, não ter uma vida sexual sem responsabilidade, não ter vida sexual sem medir consequências, tanto no aspecto reprodutivo, porque podemos ter bebês não desejados, como no sentido de podemos adquirir algo indesejado no ponto de vista de uma doença. O preservativo é e continua sendo a melhor estratégia prática de evitar. Deve ser utilizado entre os casais com relação estável, porque você, quando tem relação com uma pessoa, você também está tendo com todas as outras com quais essa pessoa teve relação. Muito necessário que se use sempre nas relações sexuais ocasionais. É ainda a melhor forma. E qualquer anormalidade no seu corpo, qualquer verruga, qualquer corrimento, qualquer lesão, por exemplo, a sífilis causa uma lesão indolor que cicatriza espontaneamente em 20 dias. Quer dizer, se ele não for no momento da lesão e esperar 20 dias, ela vai sumir, mas a doença continua. Durante 500 anos se culpabilizou as pessoas e se disse, não, pegou uma sífilis, que é castigo de Deus. Durante muito tempo se disse isso, as pessoas são culpadas disso e, portanto, não se fala nisso, é um horror, vocês têm que ter menos atividade sexual. Não funcionou. Mas os americanos, por exemplo, no início da epidemia de AIDS, sempre disseram, olha, tem três chances: não ter atividade sexual, se tem com o parceiro só, se tem com múltiplos, reduzir os outros, e se tem com vários, utilizar o preservativo. Nós, na sociedade atual, por circunstâncias particulares do Brasil, nós estamos no último só. Eu acho que tem que talvez se discutir os outros. Dar opções, não impondo, não fazendo moralização, mas tentando pôr na mesa isso. Graças à prefeitura da minha cidade, as nossas escolas lá eram muito boas. Tinha um programa de iniciação disso, de educação sexual, desde as primeiras séries, assim, eles já vinham abordando, fazendo um crescimento gradativo nisso. Eles tinham uma campanha de fazer educação sexual em casa, eles tinham palestras com os pais. Eu lembro quinta série de professores levando bananas e preservativos para mostrar para a gente como é que usava, etc. Eles já, não de forma a incentivar a fazer, não de forma a incentivar a iniciar a vida sexual mais cedo.
mas eles tinham uma campanha de educação sexual muito forte. Então, desde muito pequeno, eu tive muita orientação. Eu acredito que eu seja diferenciado. A maioria das pessoas lá na minha cidade, na Veranópolis, tem uma educação sexual diferenciada por causa desse programa que tinha lá. Dos pais. Eu posso falar por mim, né? Eu sim, tive. Não muita conversa, não é um assunto de conversar em casa, mas eu fui instruído uma vez suficiente, assim. Minha mãe mesmo que falava, desde sempre. Você tinha uma conversa bem aberta sobre drogas, camisinha, tudo? Ah, pra mim, meus pais, sempre, desde que eu fui pequeno, eles sempre me orientaram bem, sabe? Sempre me deixaram prevenido, assim. Ah, eu acho que normalmente os pais sempre falam isso pros... Tanto pros guris, homens, quando eles fazem 16, 15 anos, para não ter uma gravidez acidental, essas coisas. Sim, eu conversei já várias vezes com ele. A própria escola, o pessoal, dá orientações quanto a preservativos e tal. Não sei se ele já usou ou não, mas a gente já conversou sobre isso. Trabalhar os nossos filhos, trabalhar as crianças para que saibam que as STs existem. Não omitir esta informação, não é causar pânico e não dizer que o sexo é feito fora do casamento, vem um castigo de Deus que é as DSTs, não é isto. É dizer que a vida é assim, que existem estas doenças, e essas doenças se adquirem quando se tem relação sexual sem responsabilidade e sem proteção. Na era do Bush, nos Estados Unidos, o Bush filho, ele queria fazer programas para a redução do número de parceiros através da moral. Na África, tipo, Uganda comprou essa ideia. O Congresso americano, que controla o gasto em saúde pública dos Estados Unidos, tem uma comissão independente que quer saber aquilo que está sendo feito pelo governo, está sendo bem gasto, e foi feita uma avaliação independente dos programas desses, intervenções religiosas para baixar o número de parceiros na África, porque eles queriam saber se o dinheiro estava funcionando. E chegou-se à conclusão científica que não funciona. Pode ser uma muito boa ideia que não funciona. A única forma, infelizmente, é usar preservativo. Querendo ou não, é a única forma que a gente tem de não contrair nenhuma doença, é usando preservativo, às vezes ouvindo o pai, a mãe, que às vezes pai e mãe assim, chegam na adolescência, tu não. Ah não, eles não sabem de nada, são careta, mas não, não. Eu acho que o importante é ouvir as pessoas, ouvir alguém mais velho e principalmente usar preservativo. Eu acho que isso é a maneira de preservar a vida e continuar vivendo e continuar fazendo festa, né? Acesse youtube.com/medicaltv. Mais de 60 programas com assuntos diversos. Medical TV. Medical TV. Uma produção ponto produtora. 54-3238-6268 ou medicaltv@.produtora.com.br. Medical TV. Medical TV.